A avó na janela do A avó tchau. lá, ó. Vovô. O que que é? A avó te dando tchau, avó. Na, na janela. Na janela. Eu não tô ouvindo. <laughs> ó, na janela, na janela lá, ó. <laughs> tchau, avó. Olha lá, a avó, a carinha dela. Ô né? <laughs> ah, vó, não é assim que fala não, vó <laughs> Desculpa, Marcelo. Ó Vamos dar um pulo em Araraquara Hã? Vamos Sim, dar um pulo aí. em Araraquara Mas não é aqui? Não, é em Araraquara É rapidinho Fazer o que lá? O coração tem que vai. Então não, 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 vô. não vou, sim. não vou, não vou, não vou. Não vou. Pera aí, vou. aí. Ó, o médico vai conversar com você. O médico vai conversar com você. Ele, ele vai, ele vai conversar com você. Fecha lá, Marcelo. Ele vai conversar com você. Conversar comigo quê? O Marcelo vai te explicar. Eita, tá. Então.